andar. Vamos analisar e que deixar impresso. Se você aceita tudo, sem perguntar por quê. Deve ser por isso que a vida é assim com você. Se você rola e corre atrás, o tempo é muito longo e vai mostrar quem é que faz. Mas vamos direto ao assunto. Tamo chegando, tamo junto. Ninguém segura esse bonde do bem. Nós somos legendários também. Tá ligado, é aquilo. Exame do caminho sem perder o estilo. O certo, o errado, o acerto, o vacilo. Eu nasci pobre, mas não nasci otário. Fiz minha correria e me tornei um legendário. Legendário! E aí, pessoas da internet, tudo bem? Tá começando mais um Legendários na Web. E olha que moral, vocês viram quem tá ali, né? Ela mesma, a Sandy. O programa hoje vai ser todo com a Sandy, especial. Ela já chegou, tá passando o som aqui atrás. Hoje ela vai participar de várias provas, vai cantar ao vivo. Mas você sabe que não é a primeira vez que a Sandy vem aqui no Legendários não, né? Inclusive, não é a primeira vez que ela aparece no Legendários na web. No ano passado, ela veio e cantou junto com o Sou Foda. Você não viu isso? Roda aí, então. Sou foda, na cama te esculacho, na sala ou no quarto, no beco ou no carro. Sou sinistro, melhor que seu marido, esculacho. No escuro eu sou um perigo. É, não é bem a Sandy, né? Ou enfim, o que importa é que a Sandy de verdade tá ali. Ela vai participar de um quadro que chama Creche dos Famosos. Ela vai ver fotos dos famosos de Hollywood quando eles eram crianças e vai ter que descobrir como eles estão hoje, quem são essas pessoas hoje em dia. E isso tem tudo a ver com o novo clipe dela, aquela dos 30. O clipe mostra fotos dos amigos dela quando eram crianças e como eles estão hoje. Vamos ver um trechinho do clipe da Sandy. Quem tá aqui se preparando para entrar no palco hoje? Senhor Blaze, tudo bom? Tudo bem, hoje eu tô muito feliz porque a Sandy tá aí, eu tô muito animado. Eu sou fã dela desde pequenininho, faltou só o Júnior aqui. É mesmo? É isso mesmo. Os dois. Tinha que vir os dois, né? Só a Sandy. Mas é isso, até isso que eu ia te perguntar. Já que você é fã, você é um assistente de palco, tem que saber tudo sobre o artista que tá no palco, pedi para você cantar uma música da Sandy aí pra gente, tá bom? Não, calma. Eu vou cantar. Que mico, velho. Mas essa é a música que eu mais gosto, da Sandy. Essa que eu mais gosto. Beleza, valeu, galera. Daqui meia horinha na web com vocês, Sandy Júnior. Não, só não, mentira. Só a Sandy, só a Sandy. Deixa eu ir lá almoçar, beijo. Juju, a gente viu você se preparando ali, postando uma foto no Instagram. Certo, é isso? É, na verdade a gente coloca sempre os cabelos que eu faço, a maquiagem, daí a gente tira várias fotos. Eles usam de referência, você vê depois o resultado que elas copiaram, fizeram igual? É, sempre copiam. Eu acho legal que aí a gente tem, assim, pra todos os gostos, né? A mulherada pode ter umas ideias, né? Pra poder ir pra festa, pra sair por aí. E você também tem referências no Instagram que você olha e gosta? Não, pior que não. Não sigo ninguém. Faço o que eu gosto, o que eu quero, do jeito que eu quero. Se tá na moda, se não tá, não tô nem aí. Então quem quiser olhar no meu Instagram, sempre tem umas coisas novas lá, uns penteados legais, umas maquiagens legais. Simples assim, quer ficar bonita, segue a Juju Salimene. Ou a, a Sandy tá te esperando, corre lá pra se trocar. Ah, então tá, beijo, gente. Além da Sandy, hoje também vai ter aquele quadro que todo mundo gosta, todo mundo ama. Quem dá mais caldo? Que é os malucos correndo na esteira, tentando ganhar pontos, tentando ganhar litros pra poder não sofrer o desafio. E hoje os participantes são astros do cinema. Tem de tudo, você não imagina quem veio. Tem até a Mary Monroe. Tá um pouco mais forte e tal. Vou conversar com eles também.
Ai, minha nossa! Mas ele não cai, ele despenca! Que isso, Rambo? Você tá bravo, né? O que você acha, brother? Você vai usar essa braveza toda lá pra correr na esteira? Vamos tentar ganhar as meninas. As meninas tá difícil, hein, meu? Tá, né? Difícil, tá. Deixa eu dizer uma coisa. Eu vi que você tava preso até uma semana atrás. Quer ver? Roda a matéria aí. Você tá feliz, né? Não tá ligando que tá preso. E tá risonho. Você tá com um gema aí no braço. Vem cá aqui, eu dou dois e vou embora. Ai, você é forte, então você arranca. Quer ver? E agora você tá achando que você é Rambo, né? Botou uma fitinha na cabeça. Sou Rambo desde pequenininho. E aí, Rambo? Saiu de lá? O que aconteceu? Tá tranquilo agora? Às vezes a gente tem que estar preso ou aprender na vida alguma coisa, não é? Entendi. Agora já superou tudo isso, tá aqui no programa de TV, todo, pimpão. Vamos, pimpão? Você é louco, mano. Pimpão. Tô aqui com ele, Mionzinho, que hoje eu tô sabendo, você viu quem tá ali, né? A Sandy, meu. Você vai ter o quadro Mímica do Mionzinho. Eu já sei qual música você vai fazer pra ela, já sei, mas eu vou fazer um teste com você, com outra música agora. Eu vou cantar e você vai fazendo improviso aí, pode ser? Ele vai falar com um cara que não fala, ele vai falar com um cara que não fala, ninguém vai entender nada, nem eu tô entendendo, imagine vocês. Essa foi a participação do nosso querido Nestor, aqui no Legendários na Web. Então você vai fazer uma música, eu vou cantar aqui, tá? Eu cresci agora, sou mulher, tenho que encarar com muita fé, seria o bastante. Eu vou seguir o meu caminho e te esquecer, pensar um pouco em mim, tentar viver. Isso é bom no improviso, hein? Então daqui a pouco você vai ver de verdade, pra ela adivinhar. Será que ela viu alguma coisa aqui? Vai lá, corre, vai se trocar que vai começar o programa, velho. Imortal, não morre no final. Olha, se você assiste o Legendários todo sábado, com certeza você já reparou na plateia que tem um figurão com esse macacão que a vovó dele fez e tá todos os sábados na plateia do Legendários, é verdade? Isso mesmo. É o Gordinho Saúde? Gordinho Saúde. O que é esse nome aí? Ah, eu sou um triatleta, professor de yoga, personal trainer, dançarino, então aí vem o Gordinho Saúde. Eu percebi, tudo que você falou tá confirmado. Dá um geral nele aí pra você ver se é saúde pura, rapaz, olha lá. Yoga. Pra relaxar, com fundo do furô. Bonito, viu? Não, isso é de outro programa, cara. Aqui não pode. Tá liberado. Ó, você já esteve aqui na plateia por vários programas. Então agora você vai poder escolher pra rever qualquer momento que você mais gostou, que mais surpreendeu, que marcou você. Qualquer um. Ó, o momento que mais me marcou, que eu achei muito legal, foi o primeiro dia da Gordinha Esquema, Thaís Carla. Esse... Quando ela dançou o Kuduro. Exatamente. Eu dançava em casa e eu dançava aqui. Entendi. Os dois gordinhos dançando Kuduro. Então, antes de chamar, dá uma palhinha do Kuduro aí. Tá? Põe o Kuduro. Pode dançar. Chega, né? Chega. Vamos com a Thaís, que ela é mais bonitinha. Roda. Meu amor, vem pra cá. Ai, ai. Essa daqui é a nossa candidata de número 1. Você tá pronta? Sim. Vai dar um... Que é isso, Mion? Olha, oh, o swing, rapaz! Que isso? Ah, promete, hein, João Gordo? O João Gordo já deu um sorrisinho. Promete, hein, Gordo? É 3, é 2. Vamos lá, meu amor. Ô, louco! Olha isso! Agora vai! Olha quem eu achei aqui, se preparando para ensaiar, para entrar no palco. Thaís Carla, como diria Marcos Mion, mas sem desafinar, né? É. Hoje você vai dançar então hits de Sandy Júnior, é isso? Você era fã do Sandy Júnior quando você era menor? Era sim, eu sempre ia nos shows. Qual dança você preparou hoje aí para ele, você sabe? São 3 músicas, é Chuva, as outras duas eu não tô lembrada aqui de mente, mas daqui a pouco, é bem legal. Daqui a pouco vai estar aí na TV, você vai conferir, você sabe que você foi a atração, que é os internautas que estão assistindo a gente agora,
preferiram em todo o ano passado. Você é muito querida por todo mundo, né? Você sabe disso, né, Thaís? É, obrigada, gente. A gente está aqui na internet, a gente tem todo o conteúdo do Legendários disponível pra gente. De todas as apresentações, de mais de um ano que você tá no Legendários, qual que foi a mais inesquecível, a que você mais gostou? Aí a gente vai rever, pode escolher aí que a gente vai rodar. A do Michael Jackson, pode votar que foi a melhor de todas, não teve melhor. Você sabe que a Sandy fez 30 anos há um tempinho atrás. Vamos dar uma olhada? O que tem aqui no palco? O bolo da Sandy. O Legendários preparou uma surpresa pra ela. Vou tentar espiar pra contar pra vocês em primeira mão. Elô, Heloísa, para os íntimos, H. Felipe nas redes sociais, e ela que é a responsável pelo figurino do Legendários. É isso mesmo, Elô? É isso mesmo. E você tem muito trabalho, né? Toda semana, cada vez um adereço, uma coisa diferente para fazer. Muita coisa. Eu fico louca com essa produção. O que dá mais trabalho? Os quadros, a Thaís Carla ou o Mion? Tudo. Tudo. Junta tudo e fica uma loucura. Mas o resultado é sempre impecável, como vocês podem conferir aqui. Obrigada, Trovo. Princesa Leia, você tem um iPhone, Princesa Leia? Tenho. Pega no espaço, 3G pega no espaço? Olha, não sei, eu gostaria muito de saber, viu? Ah, mas você veio de lá, não veio não? É, só ficção. Entendi. É a primeira vez que você vai participar da Quem Dá Mais Caldo ou não? Não, eu já participei. Quem que você era da outra vez? Ah, eu já participei das loiras contra as morenas, já participei de Mulher Maravilha, já participei... É, só. Valendo! E já começou a corridinha. E o primeiro, agora é suco rosa, porque é da cor do Blade. O Blade gosta de rosa, dá pra perceber bem olhando pra ele. Olha lá, e agora já é o suco da Joana. Tô aqui agora com Harry Potter, outro participante do Quem Dá Mais Caldo de hoje. Tudo bem, Harry Potter? Tudo, e você? Tudo. Lá em Harrods, você também já praticava a esteira? Sim, sempre fiz academia, mas hoje eu tô preocupado. O que aconteceu, Harry? Sumiu a minha varinha. Você viu a minha varinha? Ah, esse negócio é pro Woody, cara. Eu tô fora disso aí, velho. Corre que você vai correr agora. Corre, corre. Pega sua vassoura e passa. Eu já tô aqui com a Sandy, que prazer. Seja bem-vinda ao Legendários. Você já deu entrevista pro programa, mas é a primeira vez ao vivo, né? É isso aí, obrigada. Tô feliz de estar aqui também. Oi pra todo mundo que tá me vendo aí, tá vendo a gente. Tô feliz de estar aqui agora pra participar mesmo do programa, né? A gente colocou no site, nas redes sociais, que você ia estar aqui. E choveu de perguntas, muitos fã-clubes, muita coisa. A gente selecionou 6 aqui pra fazer pra você. A Janaína tá perguntando, qual foi a maior loucura que você já fez na sua vida? Ih, Janaína... Já fiz muitas loucuras, assim, coisas que eu considero
que foram, sei lá, às vezes um pouco arriscadas na carreira e tudo mais. Mas não consigo enumerar pra você, até porque tem coisas que são mais pessoais mesmo, sabe? Mas eu sou daquelas, assim, de vez em quando eu gosto de me jogar um pouco em alguma coisa, porque às vezes quando a gente fica pensando demais, a coisa não sai. Então tem hora que a gente tem que simplesmente se jogar. Eu acho que o meu primeiro CD solo foi assim que aconteceu, tipo, resolvi me jogar, falei, não, agora não posso mais ficar parada, tá na hora de trabalhar, tá na hora de fazer alguma coisa, seja lá o que Deus quiser, e eu fui. Então já fiz algumas loucuras, mas não consigo pensar em algumas assim que eu possa enumerar pra você, desculpa. O Gilberto quer saber, gostaria muito de saber se realmente terá uma tiragem de vinil no seu disco. Não, acho que nunca saiu uma notícia assim, talvez alguma especulação, mas qual que é o nome dele, Gilberto? Gilberto, eu já pensei nisso, não é uma ideia assim oficial, alguma notícia que eu possa te dar oficialmente, mas quem sabe quando sair o meu disco novo possa sair uma tiragem de vinil também, não? É uma possibilidade. O Gabriel quer saber, além das grandes parcerias que você já fez, qual o cantor ou cantora internacional você convidaria para dividir o palco com você? Gabriel, eu tenho vários ídolos na música, muita gente de quem eu gosto mesmo, assim, já cantei com várias dessas pessoas, sou muito feliz e realizada por isso, eu me sinto muito honrada. Acho que tem um ídolo meu, assim, que eu sonharia em dividir o palco ainda, que ainda não aconteceu, quem sabe, né, não custa sonhar, mesmo que seja sonhar alto, que é o John Mayer, que eu adoro o trabalho dele, então, quem sabe, né, um dia. Por favor, vamos tentar isso aí. O Eduardo quer saber, o que você faz para ter a mesma aparência desde quando fazia o seriado Sandy Júnior? Nossa, desde quando fazia o seriado? Não é a mesma aparência não, viu, meu filho? O tempo passa. Eu vejo sempre, vira e mexe, eu assisto as reprises que passam na TV e eu falo, nossa, que diferença. Mas assim, muita gente fala que eu ainda tenho cara de mais nova e tudo. Eu agradeço muito, obrigada, isso tô me considerando elogiada. Mas eu não faço muita coisa, não. Acho que eu tenho uma boa genética e eu cuido da minha pele, os cuidados básicos, passo hidratante, filtro solar, nunca durmo de maquiagem, tomo bastante água. Eu procuro, sei lá, fazer exercícios físicos, cuidar da cabeça e do corpo é sempre importante para a saúde da gente, para ter qualidade de vida e tudo mais, eu faço só o básico mesmo. E aí fica a dica para você. E falando no seriado Sandy Júnior, esse foi o primeiro trabalho que o Mion fez na televisão. E a Marília quer saber como foi trabalhar com ele, se ele aprontava desde aquela época já. Marília, nossa, foi muito legal, era muito divertido. Foi uma época, todo o programa, todos os anos do programa, aquilo lá foi uma época de ouro na nossa vida e de todo mundo que participou, eu acho. Hoje, quando encontro aqueles ex-colegas, todo mundo comenta. E o Mion, ele ficou alguns meses, né? Acho que uns 6 meses no programa, foi pouco tempo, mas foi um período muito que a gente curtiu muito junto, a gente era bem unido, bem amigo, a gente conversava muito e aprontava muito lá nos bastidores, vivia fazendo piada e brincadeira e o tempo todo, era muito divertido, a gente ria muito. Demais, muito obrigado, o Mion tá chegando aí, você já vai descer no palco e você continue que você vai ver agora a Sandy cantando ao vivo, afinal o Legendário está começando, vamos lá.